violão é o mais famoso instrumento da família das cordas dedilhadas. Ele possui 6 cordas, mas existem versões com 7 cordas e até uma versão com 4 cordas, chamada baixolão. O violão é muito usado na música popular brasileira. Seu nome correto é guitarra acústica. O violão foi o apelido dado pelos portugueses quando viram a guitarra espanhola, maior que a viola portuguesa, que até então conheciam. A viola caipira é um instrumento típico do nosso Brasil. Ela também é conhecida por viola sertaneja e viola cabocla. Ela é uma versão da viola portuguesa e foi usada pelos jesuítas na catequese dos índios. A viola caipira possui 10 cordas e 5 pares. Ela é o símbolo da música sertaneja de raiz, chamada de moda de viola. No Nordeste, existe o duelo de viola. Alguns até usam o chocar da cascavel. Tudo para descobrir o melhor violeiro da região. Jorge Händel nasceu na Alemanha. Há 7 anos, já tocava cavaquinho. Seu pai queria que ele fosse advogado. Mas quando tinha 11 anos, um homem chamado Edelita, da cidade de Berlim, viu Händel tocar e convenceu seu pai a investir em seu futuro musical. Händel foi o ator de obras reais como música aquática. Em música para os reais, Fogos de Artifício. Mas a sua obra-prima foi o oratório Messias, do qual conhecemos o famoso Aleluia.